Kaşık. Quanto tempo você já tá sofrendo com essas unhas? Isso aí, esse dedão aí, eu acho que foi o começo desse mês. Não, fala assim, em geral. Em geral mesmo, já tem uns anos já. Porque antes eu fazia aquele processo cirúrgico, cantoplastia, se eu não me engano. Nunca adiantava, a gente tinha dor passada, mas. Bem feio, né? Não, tá tranquilo. Piores. É, só que é bem delicado, né? É. Aí. Tá vendo? Uhum. Tranquilo, né? Você tá no fundo. Tava. Ruim que incomoda muito, né? É, sabe. Pronto, agora é só alegria. Alegria. Tava te machucando, hein? A gente acha que é pequeno. Não é nada, né? Você assiste os vídeos, né? Eu? Só todos. Você acha um cara que conseguiu fazer com um cara tá até ser quase um ano, 11 meses que eu tava com o pé. Inflamado. É, vai fechar, como é que aguenta? Eu liguei aqui ontem, não tinha nem vaga. Tinha só pra quarta-feira de semana. Mas você falou pra Janete que a unha tava ruim? Não, falei. Aí ela falou, pegou meu telefone. Pegou meu telefone e ligou, me encaixou. Mas você tem meu celular, né? Hã? Você tem meu celular, né? Tem não, aí. Anota aí. Eu tenho, eu adicionei você no Face ontem. 98402? Zero dois sete sete cinco sete. Quer soltar? É. O meu peixe? Demais da conta. Tu tá revoltando, dormi? É diferente, né? Ah, tá caro bem mais aqui, hein? Tranquilo, né? É, tava esse pedaço pra dentro? Tava. Essa parte todinha aqui. Compensa ficar sofrendo não, né?
Vamos ver se vai dar. E aí, doeu? Tranquilo. Oh, coisa boa, hein? Se eu estiver apertando seu dedo, você me avisa, tá? Tudo bem? Qualquer coisa me fala, tá? Tá bom. Alívio? Tranquilo, né? Bom, pessoal, tudo bem? Meu nome é Maurélio Neto, para quem não me conhece, eu sou podólogo, tá? Eu trabalho na cidade de Catalão, Goiás. E agora eu vou te fazer um convite maravilhoso. Você que gosta, que vê o que as pessoas sentem e gosta de ver o alívio, e eu te convido, vem comigo, que eu vou te levar agora para o nosso mundo da podologia. Vocês estão preparados? Bacana, né? Mas antes disso, não esquece de se inscrever no nosso canal, ativa as notificações. Todo vídeo que a gente postar, vocês vão ser notificados. E não vão perder nenhum detalhe. Vamos lá?